A TV Cidade Jacareí Produções veio para atender às necessidades do mercado comercial e industrial da cidade de Jacareí, através de vídeos comerciais, produção para divulgação de produtos ou eventos realizados pela empresa e vídeos institucionais de CIPA, treinamentos e integração. O processo de criação e produção é bastante criterioso, desde brainstorm, o conjunto de ideias publicitárias, roteiros, captação de imagens, até a finalização do vídeo. A produtora é também cadastrada na ANCINE, a Agência Nacional do Cinema, tendo então autorização para desenvolver qualquer atividade audiovisual, podendo comercializar em todos os segmentos de mercado específico. TV Cidade Jacareí Produções. As suas ideias transformadas em vídeo.